Fala galera, eu sou o Cross, beleza galera? É o seguinte, bom, todo mundo aqui, creio que desse canal já me conhece, não é possível que vocês não me conheçam, não é mesmo? Bom galera, você deve estar se perguntando, o que é esse barbudo? Eu tô barbudo, hein galera, da última vez que eu apareci aqui eu tava com baby face, mas agora olha só, tô parecendo que já tenho aí uns 40 anos, barba de Joel, e eu tô muito orgulhoso que eu consegui ficar com a barba desse tamanho, olha só que bacana, hein? Ah, que homem, hein? Na moral, galera, é o seguinte. Bom, o DJ tá tendo uns problemas aí, vocês sabem, né? Que a Tim, infelizmente, vem fazendo um serviço porco aí na casa dele ultimamente. Ele liga lá, tenta voltar com a internet, não consegue. E é por isso que não teve The Forest, tá? Que hoje no canal dele, infelizmente, não teve nenhum episódio de The Forest, a não ser esse. Que eu tô, não é bem um episódio, né? A gente vai fazer uma paradinha enquanto a gente conversa sobre o jogo, tá bom? Então eu já vou entrar aqui no game, ó, rapidão. Deixa eu só colocar minha lupa aqui, tá? Colocar meu kit gamer, colocar aqui meu fone. E agora tá tudo certo, a gente já pode ouvir o jogo aí, tá bom, galera? Então, ó, a gente tá aqui no The Forest. E é o seguinte, galera. O que eu vou falar pra vocês a respeito dessa série aqui? Você sabe que a série tá saindo no meu canal também, que tá aqui na descrição, inclusive. Se você quiser se inscrever lá, vai ser foda ter você lá acompanhando a série também. Porque de vez em quando eu faço uma coisinha diferente aqui do DJ lá no The Forest. Então, assim como saiu o vídeo lá no meu canal, eu vou falar com vocês sobre algumas coisas legais, tá? A primeira delas é o seguinte. Vocês já manjaram que a gente começou aqui no jogo dos ossos. Papacu já tá ali. A gente começou aqui no jogo, galera, do zero, sem saber nada. A gente continua sem saber de muita coisa. Então a gente tá descobrindo e é isso que é bacana, né? O legal não é você ver só os caras que sabem jogar. A gente tá aprendendo do zero tudo, tá? Então eu gostaria primeiramente pedir pra vocês pra que façam um favor pra gente. Número 1. Façam um favor de pra quem manja aí, falar, por exemplo... pedra, pano e corda faz, sei lá, machado, entendeu? Só que aí vocês fazem assim, pano mais pedra mais, sei lá, madeira é igual a machado. Então tudo que vocês manjar, deixa aqui nos comentários, que sempre quando a gente precisar, a gente vai ver, tá? A gente vai entrar aqui nos comentários e falar, pô, a galera falou que tal coisa é feita dessa maneira. Medicamento, tá vendo ali minha barrinha como tá? Gostaríamos de encher. Como que é mais ou menos o medicamento, né? Então a gente gostaria que vocês participassem mais com a gente, nos ensinando a fazer essas paradas, tá? Então, bom, primeira coisa é isso, tá? Deixa aí nos comentários o que cada coisa... Como é que constrói cada coisa do jeito que eu falei? Pano mais pano igual a cu. Entenderam, né? Outra parada, galera. Os integrantes da série. Vocês viram aí que nos últimos episódios, né? Participaram Doctor, Didi, Zero, Ratão. Só que não é fixo, né? A galera fixa é só eu, o Cavaco e o DJ aqui no canal, tá? Talvez não. Com certeza o Dinata vai entrar aí pro grupo fixo dessa série, tá bom? Porque senão, né, galera, fica muita gente, fica bagunçada, e a gente... Eu não vou culpar também a galera, porque, pô, a gente tá junto aqui, a gente quer zoar pra caralho, e acaba meio que não evoluindo em nada na série. Então, assim, o grupo fixo é eu, DJ, Cavaco e Dinata, e o Sinx, tá? Que talvez entre também aí futuramente, tá? E aí a gente vai com o Sinx, também manja desses jogos aqui. O Dinata jogou muito, tem muitas horas de Ark. Ele manja jogo de sobrevivência assim. Então vai ser muito bacana essa parada, tá? A galera do grupo aí vai ser muito bacana a gente ter mais membros fixos, tá bom? Então a galera que participou veio na zoeira. De vez em quando eles aparecem também, só na zoeira mesmo. E é isso aí, tá bom? Fora isso, fiquem tranquilos que a série continuará normalmente. Pera aí. Vem cá, filho da puta. Peguei? Peguei porra nenhuma. Peguei não porra nenhuma. Deixa eu pegar essa plantinha aqui, ó. Bom, de sede a gente tá de boa. Essa tarta aqui, ó. Vamos pegar o casco dela. Aliás, vamos pegar a carne dela, né? Que é o que nos importa. Bom, eu tô com a comida meia-vida. É o seguinte, galera. Outra coisa que eu queria falar pra vocês é o seguinte. Lembra aquele buracão gigante? Famoso olho? Famoso buraco gigante? Eu tenho uma parada pra comer aqui, mano. Deve tá queimado essa porra. Mas vou comer, porque eu vou lá. Ai, papacu. Ai, não, papacu. Eu tô pegando fogo, bicho. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! Não, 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 não! Ai, tô pegando muito fogo. Ah! Passou. Não entra aqui não, papa. Não entra aqui não. Eita, olha o papacu. O rabo de fogo. Vou espetar o rabo dele daqui. Pô, não me bate não, mano. Sai, papacu do caralho. Ih, bati neles. Assustei eles, tá. Então é o seguinte, galera, vocês lembram aquele buracão lá? Aquele famoso buracão quente que a gente encontrou no caminho? Que se eu não me engano, ele tá...
Ele tá pra cá. Então a gente vai dar um pulo lá, tá? Nesse buracão. Ih, rapaz, não dá pra pular, não? Dá. A gente vai dar um pulo... Ah, outra coisa que eu vou sugerir pro DJ é a gente construir um muro de pedra, um muro de madeira. Grande, porque esses murinhos aqui de osso, mano, eu vou sugerir pra galera, pra gente tirar isso aí e já fazer um muro de madeira. Tipo aquele barco lá, o nosso barquinho que a gente construiu. Isso daí vocês já viram nos episódios, né? Ah, vamos lá, galera. Vocês lembram aquele buracão gigante lá? Aquele famoso olho do rabo gigante? Aquele buracão que tem no jogo, que é o maior, né? Que parece que caiu o martelo do Thor lá e ficou aquela cratera gigante. Pera aí, deixa eu ver onde que é direito, que eu tô meio que... Tô meio perdido, manos. Ai, não, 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 não. Papacuz, não. Papacuz, não. Eu tô sozinho, manos. Eu tô sozinho. Não, não. Fiquem aí, fiquem aí. Pera aí, deixa eu ver onde que a gente... Ah, é pra lá. É lá pro outro lado, mano. Putz. Ah, não, não, papacu. Sai. Sai, papacu. Sai, papacu. Sai, papacu. Não, não, não. Não me batam, não. Papacu não entra na água, não, né? Acho que não. Eu vou nadar até lá. Acho que eles não entram na água, não, né? Não. Eles não gostam de tomar banho. Pelo jeito, eles não gostam de tomar banho. Então, vamos nadar até lá nossa outra casa inicial, que eu vou lá naquele buraco, porque lá naquele buraco adicionaram uma porta, galera, no fundo. E aí, o que tem atrás daquela porta? Assistam com a gente, mano. Porque a gente também não sabe, então vai ser uma surpresa muito legal. Vai ser uma surpresa muito foda descobrir o que tem debaixo daquela porta. Porque, pelo que eu saiba, é um negócio novo, né? Porque já acho que já tinha porta, só que agora ela se abre. Então é uma parada bem nova, mano. Isso é muito interessante. Deixa eu só achar aqui o buracão. Não é... Então, aqui, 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 achei. Galera, esse aqui é o buracão, olha só. Olha o tamanho desse buracão nervoso aqui, manos. Olha o tamanho disso. Lá embaixo tem uma porta, tem uma entrada e tem uma porta, opa. E tem uma porta, tá vendo lá, ó, lá a caverna lá, ó, tá vendo? O buracão lá no meio, ó. Então lá, agora tem uma porta que a gente consegue abrir essa porta, galera. Então, muito foda, a gente quer muito descobrir um jeito de descer lá sem morrer, obviamente. E pra poder ver o que tem atrás daquela porta, mano. Porque tá muito, foi isso que tá muito lost, né, cara? Tá muito, tá um bagulho muito louco, então... É, foi adicionado isso, né? A parada de abrir a porta. Isso vai ser muito interessante, né, mano? Então, pra finalizar esse vídeo aqui, galera, vamos dar um pulão lá? Eu quero dar um pulo pra ver o que acontece, mano. Eu quero pular lá embaixo, foda-se. Não vou salvar mesmo, não vai ter save, então não vai influenciar em nada a nossa campanha. Eu só vou perder minhas paradas, mas depois eu pego e faço mais. Vamos lá, então. Eita, que medo. Vamos se jogar. Um, dois, três e... Madeira! Eita porra, eita porra! Ah! Já era! Vou morrer! Ah, cara, já pensou eu sobrevivo? Já pensou, moleque? Acho que já era, hein, mano? Acho que deu pra nós, hein? Vai ser a caveirinha ali e foi. É, já era. Muito foda. Bom, gente, então é isso, tá? Não teve The Forest hoje porque... Voltamos aqui do avião, ó. Não teve The Forest hoje porque... Deixa eu ir pegando as coisas aqui. Porque o DJ tá com problema na internet, tá? Pra quem não sabe, ele tem Live Team. E a Live Team tá aprontando aí peripécias com o nosso querido Dava Jonas, entendeu? Dava tá nervoso, tá chorando. Como diz o Ratão, Dava tá chorando. Ratão viadão, que gosta de um chevetão. Diz que o Dava tá sempre chorando. E... Bom, enfim. É por isso que não teve The Forest, tá? E a gente, inclusive, não conseguiu gravar o GTA série, né? Pra quem não sabe, eu acredito GTA série, né? E a gente tá gostando muito de gravar. Vai ter muita coisa na história, né? Porque, de fato, essa série, ela não é uma série que a gente só grava, não. Tem uma história por trás e tal que a gente tá planejando. Pra não ficar um bagulho muito nas coxas, né? Então... Vai ser bem foda. Vamos quebrar tudo isso aqui? Então, galera, é por isso que não teve episódio de The Forest hoje, tá bom? Então, assistam com a gente essa série que tá muito foda. Mano, do caralho. Deixa eu quebrar essa porra aqui. Lembrando, galera, que no meu canal saem lá a minha visão de tudo, porque não é a mesma, tá? É a mesma construção, mas as visões são diferentes. Então é muito legal você assistir aqui,
no meu canal, no canal do Cavaco, no canal do Dinata, quando começar, porque é sempre uma visão diferente, com coisas acontecendo diferentes, é sempre uma gameplay diferente da outra, e é isso que é da hora, mano, é isso que é foda. Bom, galera, então acho que é isso, né? Deixei tudo claro pra vocês, tudo que vai acontecer, né? Deixa aí nos comentários também tudo isso, ó. Não se esqueçam de acompanhar lá no meu canal essa série também. Eu vou deixar meu canal aqui embaixo pra você quiser assistir. Tá passando lá também essa série aqui, tá muito bacana. E também tem outros vídeos, Rainbow Six, tem Overwatch, tem GTA, tem uma série de rolê de GTA que a gente tá fazendo, muito legal lá também. Bom, foda-se. Muito obrigado, galera. Ó, assistam aí a série aqui no canal DJ, que o bagulho tá louco. E, manos, brigadão aí pelo apoio. Como eu disse no meu canal, né? A gente não sabia que a série ia ser esse sucesso em todos os canais. Então, a gente tá curtindo muito, né? Teve a parada lá do aumento. Desde quando a gente comeu. Porque esse jogo aqui tava abandonado, né, galera? Só a galera que realmente faz um conteúdo, assim, de jogos de sobrevivência que estavam jogando. Mas, no geral, o canal grande mesmo, assim, de verdade, não tava fazendo. E a gente começou e as vendas aumentaram do game. Isso é muito legal pra gente, né? Como criador de conteúdo, de games, é muito legal você saber que você influenciou nas vendas de um game. É muito, muito foda isso. Então é isso, galera. Tamo junto. Brigadão aí. Eu vou voltar agora lá pra nossa casa lá. Cadê? Inclusive a nossa casa. Aqui tem... Tá lá, ó. Eu vou voltar, inclusive, lá pra nossa casa. Eu vou terminar o vídeo lá, né? Eu vou terminar lá. Vamos lá. Vamos trocando ideia enquanto isso. Porque aí não fica um aviso só, né? Fica realmente um vídeo aqui pra vocês. Bagulho doido. Vamos correr lá? Ó, buracão aí de novo. Só que agora não vamos cair aí, não. Vambora. Vambora que a gente já viu que pra descer aí a gente vai ter que armar umas peripécias, né? Armar um rapel. Ai, meu Deus, não. Não quero. Vamos por fora aqui. Vamos por fora aqui pra ficar bagulho doido. Esse vídeo aqui, galera, é pra sair às 17 horas aqui no canal do Dava. Tá? E, cara, sabe o que eu acho engraçado? The Force é um jogo muito bonito, cara. O Sinks me falou que ele jogou no início, né? Quando lançou, só que tava zoadaço. Tava muito bugado. E aí ele não continuou, né? Ele não conseguiu continuar. Eita! Ele não conseguiu continuar o jogo porque tava muito bugado. Muito, muito, muito bugado. Mas agora, além de tá muito bonito o jogo, velho. Olha essa porra aqui. Agora, além do jogo tá muito bonito, ele tá lisinho. Como vocês, pelo menos no meu PC, galera, ele tá lisinho, mano. Eu vi gente relatando que tava com uns probleminhas de desempenho. Mas aqui, ó, como vocês estão vendo aí, ó, ó, tá lisão, lisão. Bom, estamos chegando ali na nossa aldeia de novo. Espero que aqueles papacus tenham ido embora. Espero mesmo. Caraca, eu tô cansadão, mano. Bom, galera, então é isso, estamos chegando aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Então, não se esqueçam de continuarem, tá, apoiando a nossa... Apoiando a série, tá, gente? Que é isso que nos motiva. Tá sabendo legal. Que é isso que nos motiva, tá, gente? A trazer mais episódios pra vocês. Não só aqui no The Forest, mas também na nossa série de GTA, né? GTA série. É muito bacana, tá? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Forte abraço a todos vocês que acompanharam esse vídeo aqui. Se quiser assistir mais episódios também, na minha visão, meu canal tá aí na descrição, tá bom? Então é isso, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Valeu, falou e é nóis, hein? Fui! Tchau!